ele não revidou. Ele não se magoou, ele não feriu, mas ao contrário. Ele olhou para o alto e disse: Pai, perdoa-os, porque eles não sabem o que fazem. Aleluia. Sabe o que ele quer dizer que eles não sabem o que fazem? Quando você faz algo mal para qualquer pessoa próxima, ou que você mesmo não conhece, não é você, mas o maligno que nos cerca. Porque a palavra de Deus diz que há os anjos.